O Bitcoin tenta, o Bitcoin não consegue evoluir, não consegue subir de preço de forma relevante. E ao que tudo indica, teremos mais uma semana de queda, estendendo aí a lista de muitas semanas sem nenhum tipo de reversão. Vamos analisar tudo o que está acontecendo no fechamento do Bitcoin e de outras moedas nesta semana. Mas antes disso, já deixa o seu like, se inscreve no canal. E atenção, amanhã começa o evento A Prova de Fogo. Quatro dias com muito conteúdo, muita informação gratuita e online aqui no YouTube para a gente entender como nos posicionar neste momento, como tomar as melhores decisões que vão fazer com que a gente ganhe muito dinheiro no futuro. Quando o mercado virar, a gente precisa tomar as decisões corretas e tomar as decisões no momento certo. Então clica no primeiro link aqui na descrição do vídeo para se inscrever gratuitamente. Começa amanhã a prova de fogo de segunda a quinta às sete horas da noite. Vamos já para o gráfico então do Bitcoin, para a gente ver esse fechamento semanal. Não bonito, né? Não bonito, mais uma vez de queda. Já são uma, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Essa décima semana eu considerei uma semana de queda, porque foi um martelo invertido. 10, 11, 12. Semana passada também eu considerei de queda, porque foi aquele doji, que é mais ou menos abertura e fechamento na mesma re região que indica a continuação da tendência anterior de queda, portanto. Continuação da queda. Então deixa eu contar de novo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Estou considerando aqui 14 semanas de queda, tá? desconsiderando essas duas, esta e esta, que para mim foram semanas uh, não relevantes em termos de movimentação. Não teve nenhum tipo de reversão, nenhum engolfo, nada disso. Então, portanto, o que a gente analisa é que o Bitcoin continua perigosamente. Nessa região aqui do topo histórico de 2017, também com pouca movimentação aqui em 2020, e portanto, ao que tudo indica, este é um fundo fraco que vai romper, tá? Tudo indica que esse é um fundo fraco que vai romper. A gente ainda não tem nenhum sinal do término das quedas, não tem nenhum sinal do término da capitulação. Pelo contrário, a situação continua ruim em termos de inflação global, uh, dados de economia americana, juros americanos, etc, etc. etc. Tem uma aranha aqui. Em cima da webcam, deixa eu conseguir tirá-la, para não nos atrapalhar. Então, nada indica que chegamos ao fundo, como muita gente diz por aí. Pelo contrário. E aí a gente sabe que tem muita gente copiando o que eu tenho dito, né? Você sabe que você acompanha, tem muita gente que copiando sem dar crédito. Aí é outra história. Mas vamos lá. Então, o que eu vejo, já falei para vocês algumas vezes, que para mim os, os fundos mais importantes são esses daqui no 11 mil dólares e depois aqui nos 6 mil dólares. Quando a gente traça aquele perfil de volume... A região mais negociada do Bitcoin desde 2017, a gente enxerga que é justamente essa região aqui, ó. A região deste retângulo amarelo. Essa é a região mais negociada do Bitcoin desde 2017. Então, tirando aqui esse retângulo, você vê que o preço ele está coincidindo com essa região de suporte, entre 3 mil a 11 mil. Essa é a região de maior negociação, essa é a região de suporte do Bitcoin mais importante. Então, tudo confluindo. Para a gente vir aí pelo menos até uns 11 mil, 12 mil dólares, tá? Eventualmente até menos dentro desse período de bastante volatilidade no mercado. Uma coisa que nunca aconteceu na história do Bitcoin, estamos vendo hoje pela primeira vez, falta uma hora e três minutos para o fechamento da semana, mas a princípio a gente teve uma queda abaixo da média móvel de 200 semanas. Semana passada, um fechamento inferior abaixo e um segundo fechamento semanal abaixo da média móvel. Na verdade, um terceiro, esse foi o primeiro fechamento. Segundo, terceiro. Isso nunca aconteceu na história. Primeira vez, primeira vez não. A última vez que teve um fechamento abaixo da média móvel de 200 semanas, na semana seguinte teve uma recuperação. Lá em 2018 não teve nenhum fechamento abaixo da média. Em 2015, a gente chegou até alguns fechamentos. Isso se prolonga nesse sentido. Ó. Tivemos um fechamento abaixo, semana seguinte recuperou, um outro fechamento abaixo, próximas semanas tiveram recuperação. mas não. Ó, aqui a gente teve dois fechamentos abaixo da média móvel de 200 semanas. Mas não no formato atual, tá? Perdendo os fundos da, da outra semana, da semana anterior. Então, nos moldes atuais, isso nunca aconteceu, tá? Isso nunca aconteceu. E considerando que, para muitas pessoas, a média móvel mais importante do mercado cripto, do mercado Bitcoin, não é bom. Não é algo positivo. Aqui a gente tinha aquele canal de baixa do Bitcoin. Deixa eu até ajustar, porque ele está um pouquinho para baixo. Ó. Ele tinha tá que estar um pouquinho mais aqui. Pronto. Uh, então, esse canal... De baixa, que ele estava sendo respeitado aqui como, como resistências em vermelhos e suporte em verde. Ele foi rompido para baixo. E aí agora eu dupliquei o canal, porque é um outro indicativo de que a gente pode buscar aqui esses 14 mil dólares, eventualmente fazer um suporte para depois ter mais quedas. Então é uma possibilidade de a gente acompanhar esse canal, a gente vai acompanhando e vai vendo. Tem um outro canal parecido na Nasdaq e no SP, daqui a pouco eu mostro. Essa é a bandeira de baixa no tempo gráfico diário de um dia foi claramente rompida a bandeira de baixo para ba... baixo, né <laughs> rompida para baixo a bandeira, uh, e aí tem como alvo os 11 mil dólares. Então a gente pode acompanhar, sim, essa, essa busca pelos 11 mil dólares como algo possível, cada vez, cada vez mais provável. Agora eu quero mostrar a situação da capitulação, que eu já mencionei a questão da capitulação anteriormente aqui no canal. A capitulação é aquela queda final que vem justamente para trazer o maior pânico, a maior dor, a maior perda financeira dos investidores. Historicamente, quando a gente analisa em todos os ciclos do Bitcoin, historicamente, houve uma capitulação de cerca de 50% depois de uma queda de mais ou menos 70%. Aqui em 2011, caiu 87% depois a capitulação foi de 50%. Em 2015, tinha caído 75% para uma capitulação de 60%. Em 2018, caiu 67% para a capitulação de 51%. E agora? A gente está na mesma região de queda, 74% até agora, só que ainda não veio a capitulação final de 51%, que nos coloca exatamente nos 10 mil dólares. Então perceba como muita coisa conflui aí para a região dos 10 mil dólares. É figura gráfica, suporte, volume negociado, capitulação. Então, muitos sinais apontando para essa capitulação final por volta dos 10 mil dólares. Então é isso que eu estou esperando. Não necessariamente vai acontecer agora pode ver alguma recuperação do preço e mais para frente acontecer essa capitulação. Assim como a gente teve aqui, olha, entre janeiro e março, nós tivemos uma alta do Bitcoin de 50%, tá? Entre janeiro e março, o Bitcoin subiu, desculpa, 45%, um pouquinho menos, durante dois meses. Então teve uma alta super importante de quase 50% para depois afundar muito mais. Não caia no conto da sereia de que, ah, eventualmente, se tivermos uma reversão, uma, uma, uma pequena, um pequeno respiro. Isso pode depois cair muito mais, tá? Até então, tem um gráfico mostrando isso. Eu acho que é esse. Não, esse daqui, veja. Uh, se a gente pegar o topo diário, o último topo diário foi aqui nos 31 mil dólares no dia 7 de junho, há quase um mês. Então o que eu posso dizer é que nós estamos praticamente há um mês em tendência de queda forte, sem nenhum respiro muito relevante. Teve um pequeno respiro aqui, uh, um respiro que não foi muito importante, foi um respiro de 24%, e o preço depois já empicou para baixo. O que eu quero dizer com isso? Quer dizer que seria perfeitamente normal, possível e esperado, ter um respiro até 25 mil dólares, que é a região de Fibonacci de 61%. Então a gente poderia ter um respiro aqui até 25 mil dólares, para depois isso voltar a cair e continuar a tendência de baixa. Tá? Seria algo possível, não seria nada de outro mundo. Então os respiros fazem parte de uma tendência de baixa, respiros de alta, assim como respiros de baixa fazem sentido durante uma tendência de alta. Então, estou de olho nessa capitulação final que ainda não aconteceu. A capitulação final também, na região dos 10, 12 mil dólares, está em linha com os nossos uh, gaps nos futuros do Bitcoin. Então, a gente vê esse gap importante dos 11 mil, 9 mil e dos 18 mil. Esse gap quase foi fechado na semana passada, ainda não foi fechado. Ele foi parcialmente fechado. Portanto, mais um sinal confluindo para quedas aí por, por volta de 11 mil, 9 mil dólares. Tá? Ponto importante. Gbtc, eu já trouxe esse gráfico anteriormente. Ele é uma análise, não é minha. É uma análise do, do analista uh, Crypto Kirby. Ele é um dos mais importantes do mundo, americano. Então, eu, ao contrário de outras pessoas aqui no Brasil, sempre dou crédito quando uso análise de outra pessoa. Contando a galera que usa as minhas e não dá crédito. Né? Mas vamos embora. Uh, ele trouxe esse gráfico que é bem interessante do Gbtc. Gbtc basicamente é um trust. É um veículo de investimento em Bitcoin para institucionais. Tem algumas características técnicas que eu não vou entrar agora, mas o que é importante dizer sobre esse, esse fundo é que ele costuma antecipar alguns movimentos do Bitcoin. Por exemplo, lá no final de 2011, 2021, desculpa, nós vimos o preço do Bitcoin fazer um topo mais baixo, enquanto o gráfico à vista do Bitcoin fez um topo mais alto. Então ele, de certa forma, nos antecipa o que pode acontecer. Dentro do GBTC, olha que importante, no GBTC, a gente já perdeu essa região aqui que é o topo de 2019, que seria mais ou menos, deixa eu pegar um gráfico maior, e agora eu já fechei todos, mas essa região aqui de 2019 seria mais ou menos por volta dos menos de 20 mil dólares, uns 15 mil dólares mais ou menos, salvo me engano, deixa eu ver aqui. Só para não passar a informação errada. Aqui, ó, região de. Ai meu Deus! De, 20... de 2019 por volta dos 12 mil dólares. 12 mil dólares, tá? Então, o que o GBTC está nos dizendo, ou pode nos dizer, pode de uma forma de antecipar os movimentos, é, olha, aqui no GBTC, que é um veículo dos institucionais e que antecipa alguns preços, o Bitcoin já caiu aqui abaixo de 12 mil dólares e, eventualmente, ele pode vir buscar o próximo suporte, que seria no gráfico à vista, por volta dos 9 mil dólares, tá? essa região. Então o GBTC nos mostrando, inclusive, no gráfico semanal, como a situação está pior do que o gráfico à vista. Então, vamos acompanhar, porque esse gráfico ele também está deixando uns gaps importantes. né? Então, deixou, por exemplo, um gap grande aqui, um outro gap bem grande aqui, mas agora eu não estou interessado em analisar os gaps, não. No momento, eu estou interessado em analisar justamente o comportamento do GBTC, que pode, de alguma forma, nos ajudar a interpretar o que vai acontecer, o que pode acontecer, na verdade, com o Bitcoin. Então, a situação aqui é no GBTC não é positiva para o Bitcoin. Por fim, aquele padrão de Adão e Eva que eu mostrei na semana passada. Houve o um rompimento para baixo. Vou colocar aqui no gráfico de 4 horas, fica até mais nítido para a gente ver. Uh, e aí, depois desse rompimento, o rompimento foi nessa região aqui, ó. Foi a região do, da linha de suporte. Depois do rompimento, a gente tem como alvo os 18 mil dólares. O preço veio perto, veio em 18.605, está tentando respirar, mas a gente tem essa região como importante o alvo que seria, na verdade, o fundo lá dos 17 mil dólares mais ou menos, tá? Outro ponto importante. Aqui o é um gráfico do, do S&P Futuros, para a gente ver aqueles canais, como eles estão rompendo, estão tentando romper para baixo, ou tentando segurar de alguma forma, isso vai puxar o preço do Bitcoin, e Nasdaq também dentro desse canal de baixa. Ponto importante, galera. Uh, venho aqui novamente pedir para vocês se inscreverem para o evento, a prova de fogo que vai acontecer amanhã, a partir das 7 horas da noite, gratuito e online. É o primeiro link aqui na descrição do vídeo. Inscreva-se que você vai gostar muito. Vai aprender muito sobre o que está acontecendo no mercado e sobre como tomar as melhores decisões para lucrar muito quando o mercado virar. Porque o mercado vai virar, o mercado nunca cai para sempre nem sobe para sempre. Você precisa participar gratuito, te espero amanhã, às 7 horas da noite. Inscreva-se no primeiro link aqui na descrição do vídeo. Vamos dar uma olhadinha em Ethereum. Ethereum também fazendo uma semana bem feia. Uh, aqui eu tenho como é o suporte com maior volume negociado. Então, nada me diz que o Ethereum vai fazer algum tipo de reversão agora. Também muitas semanas de queda, situação horrível para o Ethereum. E eu acredito que o fundo está aqui entre 390 e 210 dólares. Tá, não acho que o fundo está antes disso, na minha opinião. Mesma situação vai ser para Cardano. Cardano no semanal está tentando se segurar nessa região de lateralização. Tá, está lateralizando aí há um tempinho já. Há algumas semanas, mas eu acredito que a gente vem também para Cardano buscar entre 7 centavos e 17 centavos. Para mim, o mais importante seria, inclusive, aqui entre 7 e 11 centavos, tá? Mais ou menos uh, a região de suporte aqui de 2019, de resistência de 2019, desculpa, o suporte aqui em 2020, depois do coronavírus. Então, para mim, Cardano vem buscar essas regiões. Uh, BNB. BNB não tem nada muito relevante aqui, foi uma alta muito gigantesca que houve em 2021. E quando você tem uma alta desse tamanho, sem, nenhuma, sem nenhum respiro, você imagina que a queda também possa ser na mesma intensidade. Porque não teve absolutamente nada sendo negociado nessa região. Então não tem suporte, não tem resistência, não tem nada. E quando você tem essa situação, você teria então eventualmente essa, esse cenário de uma grande alta, uma lateralização para uma nova grande queda, tá? para buscar algum nível de suporte. Ou esse nível aqui de suporte dos 40 dólares, que não é muito relevante, ou o nível mais relevante aqui por volta dos 17, 20 dólares, que tem resistência aqui em 2018, bastante resistência em 2019, aqui no coronavírus, depois virou suporte. Então a gente pode acompanhar para ver se vai buscar realmente essas faixas no caso de BNB. E por fim, Solana, Solana que é um pouco parecido com o BNB, né? faz uma alta muito forte, alguma lateralização, cai, tenta um respiro sem sucesso para iniciar uma nova queda. Para mim, em Solana a gente tem como regiões mais importantes por volta de dois a 4 dólares, tá? Em que houve resistência aqui em 2020 uh, e de resto não teve nada muito relevante. Tá chegando essa região dos 22 dólares que houve um suporte importante aqui no começo de 2021, mas é uma região que não é muito relevante em termos de negociação. Quer ver se você der uma olhada no perfil de volume aqui de Solana? A maior negociação está aqui embaixo, tá? Por volta dos 2 dólares ou por volta de 1 um dólar é a maior região de negociação de Solana de volume. Então, acredito realmente que vem mais queda aí para todas as criptomoedas e a gente precisa acompanhar no dia a dia. E para você acompanhar no dia a dia, você precisa entrar no meu grupo do Telegram é o grupo que mais cresce no Brasil sobre Bitcoin e criptomoedas. É o segundo link aqui na descrição do vídeo você vai gostar muito. Entra lá, estou te esperando. Muito obrigado, um abraço. Não se esqueça de participar do evento A Prova de Fogo. O primeiro link aqui na descrição do vídeo, gratuito. Te espero amanhã às 7 horas da noite. Dá um like no vídeo, compartilha com outras pessoas, se inscreve no canal e a gente se vê na próxima. Valeu, obrigado, abraço e tchau.